We believe that access to passion, access to an active life, is at the base of a productive and a positive life for the children. Love Football's mission is to partner with and empower underserved communities to build soccer fields where children don't have safe places to play. É isso que faz a comunidade, essa força. São pessoas se juntando em prol de alguma coisa que é deles mesmo, né, cara? O futebol involucra o que é o povo, a municipalidade aporta, padres de família trabalharam, maestros trabalharam, todos. E esta cancha já é um patrimônio, já é do povo. A nós nos dava medo porque corríamos por todos lados e não mirávamos a los carros. Da love football, né? Tirou a maioria dessas crianças de estar na vida errada.